Delfim Neves, numa conferência de imprensa dada esta sexta-feira, sob a decisão do Ministério Público que ilibe dos acontecimentos de 25 de novembro do ano findo, referiu que em momento algum este primeiro relatório fala de golpe de Estado. E durante todo o processo de investigação, não se fala de golpe de Estado. Delfim Neves, que exerceu as funções do Presidente da Assembleia Nacional, referiu que aguarda outro desenvolvimento deste caso. Pelas investigações feitas pelos peritos e técnicos qualificados para efeito, o que resta é o chamado assalto ao quartel. De recordar que o Ministério Público ilibou do processo alguns cidadãos por insuficiência de indícios no caso. O Presidente da República, Carlos Villanova, também se pronunciou sobre este relatório do Ministério Público. Agora é preciso prosseguir, as coisas continuam o seu curso normal, até o esclarecimento cabal da situação. Foram constituídos 10 arguidos, sendo 9 militares e um civil, que vem acusado, segundo o Ministério Público, pela prática em coautoria e concurso efetivo de um crime de alteração violenta do Estado de Direito, na forma qualificada, e crimes de homicídio qualificado, na forma tentada, um crime de ofensas corporais com dolo de perigo, um crime de sequestro agravado, um crime de detenção e uso de armas proibidas e ainda um crime de detenção e uso de armas proibidas. Maximino Carlos, São Tomé, RFI.